Fala aí pessoal, meu nome é Leandro e seja bem-vindo a mais esse vídeo. Dessa vez, né, estou aqui com o Galaxy M12 para mostrar se o som desse aparelho aqui é bom ou não é, né? Se o alto-falante dele é bom ou não é. Então, bora lá. Primeiramente, vou estar colocando o som do aparelho no máximo, como vocês podem ver, né? Está no máximo. Vou estar colocando uma música NCS, né? Que não tem direito autoral, para vocês verem. Lógico que pelo microfone do celular que está filmando, não dá para ter uma ideia muito boa, mas já dá para vocês terem uma base de como que é o som dele. E resumindo, o som dele é apenas bom, não é nada extraordinário não, é um som bom. Então, gente, deu pra vocês terem ideia de como tá o som dele, né? Então, se você gostou do vídeo, se eu te ajudei, deixe o gostei, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder novos vídeos. Obrigado a cada um de vocês, vocês todos são incríveis. Então, tchau e até a próxima.